Segundo o Ministério da Defesa russo, a presença de drones de vigilância da OTAN no Mar Negro aumenta o risco de conflito entre a Aliança e Moscou. Isso acontece após o alto escalão russo afirmar que são especialistas da OTAN que direcionam os mísseis de longo alcance fornecidos à Ucrânia. Vejamos alguns detalhes destas declarações. Logo após a invasão da Ucrânia pela Rússia, os países da OTAN montaram uma impressionante força-tarefa de aeronaves e drones de vigilância para acompanhar os passos das tropas russas. E de acordo com sites de rastreamento de aeronaves, a região do Mar Negro é a região mais visada pelas aeronaves de vigilância da OTAN, que circulam pela área sob águas internacionais de forma praticamente ininterrupta. Foi precisamente no Mar Negro que, em março de 2023, um drone americano MQ-9 Reaper caiu após um encontro com um caça russo. Segundo o Comando Europeu dos Estados Unidos, o drone estava realizando operações de rotina quando foi interceptado por uma aeronave russa e colidiu com ela. Por sua vez, o Ministério da Defesa russo descartou o contato entre o caça e o drone e indicou violações das regras de uso do espaço aéreo. Na época, o secretário de Defesa dos Estados Unidos, Lloyd Austin, disse após o incidente que seu país continuaria os voos sempre que a lei internacional permitir. Ele também destacou o dever das aeronaves militares russas de operar com segurança e profissionalismo. E mais recentemente, em 23 de junho, meios russos, citando dados do Flight Radar 24, escreveram que durante o ataque de mísseis a Sebastopol, um drone de reconhecimento americano RQ-4-4B Global Hawk sobrevoou o Mar Negro. Segundo o Ministério da Defesa russo, o ataque a Sebastopol foi realizado por mísseis americanos Atacans de longo alcance, direcionados por especialistas norte-americanos com base em dados de inteligência. Neste sentido, nesta sexta-feira, 28 de junho, o Ministério da Defesa russo divulgou uma nota em que afirma que tem observado um aumento nas atividades de drones da OTAN sob o Mar Negro, com o intuito de realizar o reconhecimento e designação de alvos para a Ucrânia. Isso indica o crescente envolvimento dos Estados Unidos e de outros países da OTAN no conflito na Ucrânia. Tais voos aumentam muito a probabilidade de incidentes no espaço aéreo com aeronaves das forças aeroespaciais russas, o que aumenta o risco de confronto direto entre a Aliança e a Federação Russa. Os países da OTAN serão responsáveis por isso, observou o Departamento Militar no comunicado. A este respeito, o comunicado diz ainda que o ministro da Defesa russo, Andrei Belousov, instruiu o Estado-Maior-General das Forças Armadas Russas a apresentar propostas para uma resposta rápida ao que o Ministério chamou de provocações dos Estados Unidos com voos de drones sobre o Mar Negro. Anteriormente, os Estados Unidos já afirmaram que a Ucrânia escolhe seus próprios alvos. Segundo o porta-voz do Pentágono, Major Charlie Dietz, a Ucrânia toma suas próprias decisões sobre a escolha dos alvos e conduz as suas próprias operações militares. No entanto, tais declarações parecem não satisfazer o alto escalão russo, que justifica os últimos ataques ucranianos com mísseis de origem ocidental como envolvimento direto da OTAN no conflito. Obrigado por ter assistido este vídeo até o final. Se quer apoiar o nosso trabalho, deixe seu like, compartilhe com seus amigos e se inscreva no canal para nos incentivar a produzir mais vídeos como este. Até o próximo.